É muito importante esse tipo de discussão que o Itamaraty organiza, porque contribui para uma definição da própria política externa brasileira. Mudança do clima é mais importante do que se tem atribuído, no Brasil e fora dele. O que eu vi e trouxe aqui é que o Brasil muda a sua situação quando reduziu muito o seu desmatamento e agora não é mais o desmatamento o grande vilão das emissões de gases de efeito estufa brasileiras. A energia contribui também agora numa proporção equivalente. Logo, mudamos a fase do período em que o desmatamento era o grande problema da mudança climática no Brasil, e agora, junto com a agricultura, junto com outras atividades, o consumo energético se torna também importante.